Tempo para sobreviver, façamos nosso tempo. Que azarro, meu mano. Olha a fila de caminhão que eu tenho. Pra uma entrega urgente. Sem ponteiro, né? Oh, perfeito, sobrevive. Talvez 100 e não 300. Pois, come on.
testemunho, a minha lendária elusividade. Virou. Nenhum buraco abrigo. Chupa, Fábio. Nenhum buraco abrigo. Isso, excelente. Não em Ponteirinha, seu merda. Onda, meus amigos.
fazer o que eu tenho aqui. Escavadeira paladiada, opa, esqueci também aqui. Deixa eu levar essa escavadeira aqui.
I did it. LOL, acho que era exatamente esse lugar que passou na minha na retrospectiva 2017.
só na manipulação do limitador de velocidade que não existe nesse caminhão, mas eu estou usando porque assim, porque for assim. Evitei. Não ainda, nossa.
esses implantes no todo. E já estamos chegando. Aquele sinal balope do Guê que você freia pra parar, mas ele dá verde exatamente quando você freia pra parar.
espírito completos. Life's about winning. Certo, pessoal, vamos para a bateria.
tipo um terminal. Cacildos? Ai. Algo deve ter quebrado. Você vai ao banheiro? Não, enfim. Nossa, mano. Você conseguiu dormir em alguma coisa? Dormi, enfim. Ótimo. Você vai ao banheiro? Acende a luz então aí, por favor. Deve ficar um pouco mais fácil para a senhora aqui, assim.
No pan te vino. Scali yoga. Conseguiu sem nenhum problema, avô? Não, não, sim. Ótimo. Não tem de quê. Qualquer coisa só vem. É... Só fala pra mim, tá? Olha que encontro de novo. Sorte a minha que eu coitado tem um preço generoso.
Herói! Sobrevivi, eu mesmo não posso, infelizmente não posso ser dito em relação ao yoga. Yoga, faleceu. Vamos. Com bom boys.
Olha a fila que tá atrás de você.
dessas em si. Eu passei de nível! Uou!